Bom, vou gravar aqui por partes agora, rapaziada, pra finalizar o vídeo, beleza? Já acessei a ponte pra ir pra casa. Daqui a pouco vamos pagar o pedágio ali, pegar a BR, entendeu? Tem um carro na bota. Foi mal, meu irmão. Pode abaixar aí. Que gostoso, que brisa. Tá fresquinho. Ai, ai, ai. O sono. Bastante vento, hein, rapaziada? Aqui, hein? Bastante vento. Olha como é que balança a moto do cara. Ai, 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 ai. Agora com o baú fica meio complicado em corredor. Principalmente corredor. Ah, você tá me ouvindo aí ainda? Principalmente corredor. Principalmente corredor aqui da ponte. Que os carros são muito apertadinhos, os carros. Então o baú, em linha reta, o baú até vai, passa batido o baú. Mas quando você vai manobrar pra lá e pra cá, o baú bate no carro, tá? Já tive essa experiência depois que eu coloquei esse baú. Esse carro aí tá chutando mesmo. Me imprensou lá atrás. Agora que ele apareceu aqui. Calma aí. O radar tá longe. Tá ventando a beça, Letícia? Tá ventando a beça.
É, você viu a moto do garoto lá atrás, balançando a moto? O pessoal gravou a gente ali, tava com o celular na mão. Você nem viu, né? O asfalto aqui tá novinho. Ai, ai, ai. Aqui é o último radar, Letícia. Muito desconfortável a moto, né? Da BR ali vou acelerar tudo pra gente chegar o quanto antes em casa, tá bom? O dinheiro do pedágio já tá aí contigo, na moral? Ainda bem que a gente não pegou isso aqui tudo parado. E aí, motoca? Cheirinho de brisa, né? Gostoso, né? Só uma praia. E aí, como é que tá aqui? E aí, cara? Ah, tá. Ah, não acredito, mano. Era melhor ficar atrás do carro ali. É, agora tá tranquilo. Caraca, mó esculacho, hein? Mó esculacho. Vou pra lá. Faz sinal aí pra mim. Pô, mó esculacho, mano. Fila grandona, né? Coroa sem camisa, tranquilão ali, ó. Coroa, mó barre. Meteu louca. Não, meteu não. Ele já tava já. Lá atrás que dá pra ficar atrás do último carro que tava aqui. Mas o que? Tem um monte de gente atrás da gente. Entendeu?